Fala pessoal, tudo bom? Felipe aqui da loja Orquídeas e Afins. Então hoje chegamos no dia do lançamento dos cortes de catileia, tá? Para quem não sabe do que eu tô falando, recentemente no canal mandei uma pergunta para vocês se alguém tinha interesse em cortes de catileia, tá? Então eu vou fazer esse vídeo mostrando para vocês um pouco das plantas, tá? Pessoal, para quem não conhece, ó, essas aqui são as nossas catileias adultas que nós temos aqui na loja. Então, quem compra lá no site recebe a planta do jeitinho que vocês estão vendo aqui. Ela vai com vaso, vai com identificação e vai inteira sem cortes, tá? E eu comentei com o pessoal que se alguém tinha interesse em pegar uma planta de repente em corte, com pelo menos 3 bulbos, tá? Então, gosto de frisar bastante. São cerca de 3 bulbos, no mínimo 3 bulbos, tá? Para poder... Pra quê? Primeiro, pra planta fica mais barato, então com o preço que você compraria uma, você pode comprar duas, dependendo da planta, até 3 plantas, tá? E o frete também fica mais barato. Por que que o frete fica mais barato? Vamos pegar um exemplo para mostrar pra vocês. Imagina o seguinte, ó. Olha o tamanho dessa planta. Deve ter aqui por baixo de uns, sei lá, 14, 15 bulbos. Ela vai com vaso, vai com substrato. Então, é uma planta que ela fica grande na caixa, tá? E também pesada, porque ela tem substrato, tem o vaso, tem tudo isso. Então, quem quiser comprar o corte, a planta vai com pelo menos 3 bulbos, 3, tá? E ela vai com raízes nuas, tá? Ou seja, a planta vai só, os bulbos, a folha, a raiz e vai com identificação, tá bom? Então é isso, eu vou selecionar algumas plantas diferentes aqui para poder fazer esse primeiro lote. Não teremos muitas, se você tem interesse, entra lá no site e já garante a sua. Como é que faz para comprar? O link está aqui embaixo na descrição do vídeo. Você vai ser direcionado para o nosso setor de cortes de catileia, cortes de orquídeas, tá? Nem todas são catileia, de repente pode ter algum dendróbio, alguma outra planta. E lá você pode escolher a que você quiser, tá? Não tem como eu falar preço no vídeo, porque são várias plantas diferentes e cada uma tem o seu valor, tá? Então vai ter cortes aí, sei lá, de 15 reais, corte de 20 reais... E aí você pode entrar lá no site e escolher o que você quiser. Monta lá o seu carrinho de compras, preenche o seu CEP, tudo certinho, e efetua a sua compra, tá? Você que não consegue comprar pelo site, vou deixar também aqui na tela o número do WhatsApp para você entrar em contato com a gente. Só lembrando que no WhatsApp, como demora, é muita gente entrando em contato ao mesmo tempo, então o atendimento demora sim, tá? É importante ter ciência que às vezes tem 100, 150 pessoas conversando ao mesmo tempo. Então pode acontecer de até a pessoa conseguir chegar na tua mensagem, a planta que você queria pode esgotar. Então quem consegue comprar pelo site, recomendo entrar e fazer a compra no site. Beleza? Vou selecionar algumas plantas para mostrar para vocês como serão enviadas e... no final do vídeo, após as plantas serem apresentadas, para vocês terem uma noção, a gente vai, vamos mostrar para vocês aí um trechinho do nosso mini curso que ocorreu agora, no sábado, dia 8 do 9. Sabadão, dia 8 do 9, teve um mini curso aqui na loja, foi super legal. Fiz alguns videozinhos curtinhos com o pessoal, para vocês verem aí como é que foi, tudo certinho, se o pessoal gostou, como é que foi legal. Beleza? Vou separar as plantas, vou cortar para vocês verem. Não serão muitas plantas nesse primeiro lote, tá ok? Aí se a gente notar que tem muita gente interessada, nós podemos aí ampliar esse nosso setor de cortes de orquídea. Beleza? Então vamos que vamos. Bom pessoal, então separei algumas plantas aqui, ó, são essas que estão aqui na beirada da bancada, tá? Então como é que vai funcionar? Nesse setor de cortes nós teremos alguns tipos de plantas lá, tá? Então algumas serão cortes, tá? E teremos também plantas inteiras, porém com alguma avaria, tá? O que seria uma planta inteira com avaria? Deixa eu pegar uma para mostrar para vocês, por exemplo. Essa daqui, por exemplo, ó, tá vendo? É uma planta que tá precisando de um replante, tá com as folhinhas amassadas. Então nós teremos esse tipo de planta também, ó. Um pouquinho de sinal de desidratação, folha enrugada. Então nós teremos cortes de planta e plantas com avaria. Então leiam o título, então vai estar lá, vou pegar um exemplo, vai. Free Spirit com avaria. E aí vai estar a foto da planta lá, tá? As que tiverem corte são pelo menos 3 bulbos, tá? E assim vocês podem ter certeza aí do material que vocês estão comprando, tá? Então, tudo que for corte vai estar com a foto da flor, né? Explicando lá no título que são 3 bulbos,
tá? E o que for planta com avaria vai estar a foto real da planta para que vocês possam analisar se vocês querem ou não comprar, tá? Como por exemplo, essa Free Spirit aqui. Essa Free Spirit também está judiadinha, está precisando de um replante. Vai ser uma planta que vai ser vendida a vaso cheio, tá? É, vaso cheio não, desculpa, ela vai ser vendida inteira com raízes nuas. Todas com raízes nuas, porém com foto real, porque ela está com avaria. Lembrando, pessoal, que nós estamos fazendo uma categoria totalmente separada para essas plantas, tá? Porque a gente quer deixar bem claro que as outras plantas, as plantas de primeira linha, continuam no site. Então, se você quiser entrar lá no setor de cortes ou plantas com avarias, você pode comprar esse material. Para quem não gosta, quer uma planta perfeita, quer uma planta linda, maravilhosa, inteira, continuarão lá no site nas suas devidas categorias, tá ok? Então, essas plantas especificamente estarão no setor de plantas com cortes ou plantas com avarias. Beleza? Vou desenvasar, separar, catalogar para poder dar uma noção de como serão enviadas as plantas. Bom, pessoal, então separei aqui algumas catileias, tá? Algumas estão inteiras, algumas estão cortadas e algumas estão avariadas, tá? Então, quando vocês entrarem lá na seção dessas catileias, tá? Enviadas sem o vaso, por favor, leiam atentamente o título, tá? Do anúncio. Vou dar um exemplo para vocês, ó. Essa daqui é uma Robert Strait, tá? Então eu vou catalogar tudo, bater foto para poder colocar no site. Lá no site vai estar escrito se a planta está inteira, se ela está cortada ou se ela está com alguma avaria, tá? Essa Robert Strait, por exemplo, ela está considerada avariada porque ela tem algumas folhinhas cortadas. Beleza? Prestem bastante atenção, tá? Então, pessoal, essas plantas elas estão com desconto e além disso elas também estão com frete mais em conta. Tá? Dá para vocês colocarem mais plantas no mesmo frete, uma vez que elas, sem o vaso e sem substrato, elas ficam com o pacote menor e mais leves, beleza? Então deu para vocês terem uma noção. Vou pegar mais algumas aqui, ó. Essa, por exemplo, a gente está mandando inteira. Tá com desconto, tá inteira. Notem que algumas estão mais bonitas, outras nem tanto. Essa é uma nem tanto, tá? Então a gente vai colocar foto real nos anúncios, beleza? Tem espécie no meio, tá? Não todas são híbridas. Tem Varneri, né? Semi-alba. Então tem bastante coisa legal. Peço que, mais uma vez, atentem-se ao título do anúncio e às fotos que estão sendo colocadas. Beleza? O link está aqui na descrição do vídeo para vocês garantirem as suas. Esse é o primeiro lote. Dependendo da aceitação de vocês, colocaremos mais lotes como esse, tá? Lembrando mais uma vez, tá? Quando eu falo que o frete fica mais em conta, não significa que o frete vai ficar R$3, R$5, R$2, tá? Significa que, para vocês terem uma noção, São Paulo para São Paulo, o mínimo do mínimo o frete vai ser cerca de R$20, tá? Porém, você consegue colocar mais plantas nesse frete de R$20. Tá ok, pessoal? Então é isso. Vou encerrar o vídeo por aqui. O link das catileias de corte estão aqui na descrição do vídeo. E aí, dependendo se a galera curtir e gostar de continuar acompanhando dessa maneira, traremos mais plantas dessa forma também, tá? Mais uma vez eu lembro, tá, pessoal? As catileias de corte elas estão numa área separada no site e estão escritos no título do anúncio, né? Está escrito claramente se é uma planta de corte. Todas as outras que estão no site continuam como antigamente, mandadas no vaso, inteiras e com identificação, tá? Desculpa se eu tô parecendo muito repetitivo, mas é que vira e mexe a gente recebe algum questionamento de alguém que comprou e não se atentou às informações importantes. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Forte abraço a todos vocês, obrigado por acompanhar o nosso trabalho e segue aí, corre lá na loja, garante a de vocês. Bom, pessoal, estamos aqui na loja hoje, mais um dia de mini curso. Acabou de terminar o mini curso, a loja estava bastante cheia, veio bastante gente de longe. Vem cá, vamos falar aqui com o pessoal. Fala aí, seu Otácio, tudo bom? Tudo bem. Gostou legal do curso? Nossa, muito ótimo. Ganhou brinde até? Lógico. Valeu a pena ter vindo? Vou ganhar mais vezes ainda. Aí, tá certo. O Otácio ele já veio com a gente em cursos anteriores, né? Vem de bastante longe, bem longe, né, Otácio? Sempre um prazer receber ele aqui na loja. Obrigado por ter vindo. A Tânia!
Tudo bom, Tânia? Tudo joia? Bem, tudo bem. Quer mandar um beijo pra alguém aí, Tânia? Ai, pra Dona Inês, pras outras amigas que não puderam vir. A Dona Inês também tá sempre aqui, dessa vez não deu, né? É. Gostou do cursinho? Amei. Você gostou? Pena que não ganhei nada. Não ganhei dessa vez, mas vai ter outro. É, sortudo agora é só o Otácio. Obrigado por ter vindo, viu, Tânia? Obrigadão. Então, gente, quem tiver a fim de vir no curso, venha pra cá. Sempre tem bastante material. O pessoal vem, troca muita informação. Vale a pena dar um pulinho aqui na loja. Beleza? Bom, pessoal, estamos aqui no mini curso. Fala pra mim o seu nome. Luciana. Luciana veio aqui, compareceu no curso. Gostou do curso? Adorei o curso. Veio com as amigas? Vou voltar mais vezes. Vim com as minhas amigas, Daniela e Lili, que estão com vergonha de aparecer. Estão ali atrás, gente. Ó, isso, não ali, aparecer, de costas. Aquelas duas ali. Ganhou brinde? Ganhei um brinde aqui, ó. Trevinho de quatro folhas. Legal, que legal, bom. Obrigado por você ter vindo. Obrigada a você. Teremos outro. Sempre que você puder, pode vir. Será um prazer te receber aqui na loja. Vou voltar com certeza. Obrigada, viu?